Na leitura inicial do chamamento à palestra, o apresentador me chamou com muita honra de administrador Mário Sérgio Cortella. Mas eu não sou administrador, ainda. Por que que eu lembro isso? Porque, como aqui foi lido pelo professor Edson, eu sou um filósofo. Que é uma coisa estranhíssima no início do século XXI. A maior parte das pessoas acha que filósofo é alguém que não trabalha. Alguém que não tem nenhuma atividade prática, que é exatamente o meu caso. Tanto que você nunca ouviu falar de greve de filósofo, por exemplo, ou de sindicato de filósofo. Aliás, porque se nós pararmos de trabalhar, você nem tinha percebido que a gente tinha começado. Esse menino que entrou agora na faculdade, que vai ser em breve, tem um colega em administração, ele não assistiu ET. E se ele assistiu ET, sabe o que ele achou? Achou o ET meio tonto. O que que o ET queria no filme o tempo todo? Voltar para casa, ligar para casa. Aliás, ele diz isso no filme. E.T. phone home. E.T. phone home. Ele quer ligar para casa. A criança olha isso hoje e fala assim, ué, mas por que ele não liga logo para casa? Porque quando o filme foi feito, não existia celular. Quando o filme foi feito, não existia GPS. Quando o filme foi feito, não existia internet. O filme fala do passado, do nosso futuro. O filme fala de alguma coisa que aconteceu e que já foi. Aliás, para alguns de nós aqui mais idosos, o ano 2000 era uma referência do impossível. A gente dizia, ah, isso aí só no ano 2000. Já foi. 2 ou 3. Esse menino não viu uma coisa estupenda? Ele não viu cenas magníficas no ET, e se viu, não apreciou tanto. Por exemplo, tem cena do ET que você não esquece até hoje. Uma cena que você nunca esqueceu do ET. Um dedinho, ou da bicicleta. Olha só, atenção, hein? Aquela cena é estupenda, os dedinhos encostam e até acendem. Aquilo é maravilhoso. Porque ser humano, olha só, ser humano é passar a existência atrás de um dedinho que você possa encostar. A pior sensação que um ser humano pode ter é que ele não tem nem um dedinho para encostar. Essa é a sensação da solidão. Guimarães Rosa dizia, a vida é grande sertão, mas tem veredas. As veredas são o outro. É onde a gente pode encostar o dedo. Aliás, não é casual que nós nos encontremos nos CONADs. Porque a gente gosta de se encontrar. Porque quando a gente se encontra, a gente se sente não sozinho ou sozinha. De onde tirou Spielberg essa ideia maravilhosa dessa cena do dedinho? Michelangelo, Teatro da Capela Sistina, a cena da criação, você olha, Deus e Adão estão quase encostando o dedo, eles não encostam. Você olha, não tem certeza se é Deus que está criando Adão para não ficar sozinho no universo, ou se é Adão que está criando Deus para não ficar sozinho no universo. Provavelmente ambas as coisas. Aquilo é estupendo. Só por curiosidade, sabe quantos anos tinha Michelangelo quando ele pintou aquilo? 65 anos. E tem gente com 30, acho que já está acabado. Tem gente com 40, acho que já fez tudo que podia fazer na vida. Ele tinha 65 anos. Aliás, o Papa encomendou a obra para ele. Ele tinha 63 anos. Já imaginou se o Papa chega para ele e fala assim, Michelangelo, será que dava para você pintar o teto da capela em homenagem ao Papa Sisto, a Capela Sistina? Aí ele vira e fala assim, ah, já estou muito velho para essas coisas. Sabe o que Michelangelo fez? Fez. Isso é uma coisa forte. Aliás, isso lembra a outra cena do filme, que é o voo da bicicleta. Atenção no que eu vou dizer agora. Ser humano é acreditar que bicicleta voa. Ser humano é achar que sempre há saída. Ser humano é ser capaz de dizer não ao que parece não ter alternativa. Ser humano é ser capaz de colocar bicicleta para voar. Basta você olhar esse auditório cheio em cima e aqui e na outra sala. Basta você olhar o número de homens e mulheres da área de administração que veio ao CONAD para dizer que é possível fazer a bicicleta voar. A palestra anterior do Francisco terminou com uma coisa estupenda, que é falando em sonho. Ser humano é ser capaz de sonhar, mesmo quando a velocidade tira a nossa atenção. Ser humano é ser capaz de fazer a bicicleta voar. Lembra-se da cena do ET?
Eles estão desesperados, fugindo com o ET no cestinho. De repente, eles ficam cercados. Nessa hora do cinema, você até para de respirar. Você fala assim, não é possível que não tenha gente que ele vá ser pego. Quando a polícia está quase em cima, as bicicletas levantam o voo com aquela lua belíssima ao fundo. Sabe o que você faz no cinema? Você fez isso. Bate palma. Você bate palma a nós. Atenção. A velocidade do mundo de hoje nos tirou duas coisas fundamentais. Que não poderia tirar. Porque velocidade é bom, mas não é bom sempre. Por exemplo, eu quero velocidade para ser atendido por um médico, mas eu não quero velocidade na consulta. Eu quero velocidade na hora de sentar no restaurante para comer, mas eu não quero ter que comer velozmente. Eu quero velocidade quando eu ligo num call center para ser atendido por uma empresa, mas eu não quero velocidade no atendimento. Eu quero ter o tempo que eu preciso. E hoje, essa velocidade está tirando de nós a condição de prestar atenção. Observar, cuidar, fazer aquilo que o Chico terminou a fala dele, que era sonhar. A maior parte das pessoas hoje é vitimada por uma crença de que as coisas são como são e não há outro modo delas serem. Padre Antônio Vieira, estupendo português, que viveu e escreveu no Brasil, tem um sermão que começa com uma frase magnífica. Ele diz: o peixe apodrece pela cabeça. Você já viu um peixe apodrecendo? Ele apodrece da cabeça para o resto do corpo. Cuidado! Um dos paradigmas mais fortes nos tempos atuais é as pessoas acharem que as coisas são como são e não há outro modo delas serem. É admitir o apodrecimento da cabeça. É achar que não há outro modo do mundo se organizar, não há outra maneira da profissão acontecer. E de repente, em vez de um magistral, nós ficamos nos contentando com o minis. É preciso, como eu disse no início, elevar a nossa cabeça. É preciso elevar a nossa condição de interferência no mundo, mesmo com a velocidade. É preciso colocar as bicicletas para voar. Mas para isso, não funciona se nós não formos capazes de encostar os dedos e fazê-los acender. E neste momento temos a honra de convidar para tratar o tema emergência de múltiplos paradigmas, novos tempos, novas atitudes, com muito carinho, o administrador Mário Sérgio Cortella.